Oi, gente, ó, mais um vídeo aqui do canal. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Vocês acharam que a gente ia chegar em casa, que a gente ia chegar aqui no hotel, ia dormir, ia descansar? Vocês viram que só os dois ali deram uma descansadinha assim básica, mas não deu nem 30 minutos. Porque a gente já vai sair de novo. A gente vai na praça. Viram como que a gente descansou? Eu filmei, vocês De dormiram. cueca. É, a praça, o quê? Rua Flórida. Na Rua Florida. E depois a gente vai no Shops. Que o Maicon quer só dar uma olhada na Não, Zara. olhada não, tem que comprar umas camisetinhas. Que eu trouxe, mas foram poucas. Olha Você aqui tem pra noção de quanto deve custar uma você ver. Ah, camisetinha? deve ser milhões de reais. Deve custar uns 10 mil Aqui, pesos. a bandeja tá pronta pra acontecer com nada. Deve custar milhões. Mas aí eu vou filmando com o celular pra mostrar pra vocês. Por causa daquele rolê todo que eu não vou levar a câmera pra sair de noite. Mas aí vocês vão acompanhando aí. Beijo. Vai. Peraí, Wander, fala de novo aí onde a gente vai agora. O Olha, que você tá se arrumando? pessoal, eu sou magra. Nós vamos agora na Florida. Da Florida nós vamos fazer a Zara, que é importante. Todo mundo vota na Zara, o Marco também vota, Zara. Ele disse que vai comprar umas blusinhas, mas ele não sabe quanto custa uma blusinha. Daí depois tem o Pacífico, a galeria Pacífico, e um pouquinho antes tem a Van, Havana, que é a gigante. Aí depois a gente tem lojinha pra eu gente fazer com virilha quanto isso. É, o Michael depois da caminhada tá todo assado. Passadinho. Ó, só esses dois aqui curtiram a caminhada. Olha esse aqui. Ó, eles três. Eles três vieram de táxi. E, ó, mostra aí essas marquinhas. Gente, olha isso aqui. Sério. O que você achou da caminhada? Péssima. Não, gente, ó, e detalhe. A gente não veio de táxi, porque a gente achou que o táxi fosse custar milhões. E aí, eu descobri que eles pagaram no táxi o mesmo tanto que eu paguei no meu sorvete. E eles ainda dividiram o valor do táxi em três. E eu paguei o sorvete sozinho, vocês têm noção? Ó, gente, chegamos aqui na Cali, Florida, que é tipo uma vielinha. Só que aqui, o Wander falou que eu não posso ficar andando muito assim com a câmera, com a bolsa, né, Wander? É seguro, mas tem que ficar atento, né? Passa os meninos. É tipo São Paulo. É bem estilo São Paulo. É. Não pode ficar vacilando. É. Mas olha, tem umas lojonas aqui. Mas tem que ficar ligeiro. E agora a gente vai lá na Zara. Eu quero gravar esse vexame. O Michael entrando, vendo que o negócio custa milhões e falando, vim só dar uma olhadinha. É, vai, Michael, entra lá, Michael. Quero ver o que você vai comprar, Michael. Tem uma Renner. Ó, Michael, a Renner é logo ali do lado, tá? Ó. Qualquer coisa você vai lá na Renner, se seus milhões não derem. Ai, meu Deus, tem que pôr a máscara pra ele. Gente, eu não vou poder filmar aqui, que o cara falou que não pode filmar o segurança. Aí eu tô aqui com o celular dando essa gravadinha, mas eu vou falar depois como que foi, tá bom? Gente, ó, estamos saindo aqui da Zara sem nada. Mike tá lá, não comprou nada. Não, ele viu, a camiseta que ele viu lá, ó, é que eu não pude gravar, gente, não podia gravar. Mas a camiseta, só a camiseta que ele queria lá, basiquinha, 3.190. Pesos. Aí, vocês viram quanto que tava o preço das roupas? Calça, tudo? A camisetinha que ele queria, basiquinha, tava 3.190. Por que não falou comigo? A milionária da turma saiu. Cadê suas sacolas? Deixei com vocês. Olha a Galeria Pacífico, gente, que linda que ela é, onde você vai encontrar Rocha Paris, Michael Kors, Mac. É muito lindo isso daí. E a arquitetura dela é toda neoclássica. Meu filho, se nem na Renner a gente entrou. Aqui é só pra fazer foto e ver as belezas que só tem. Só fazer a pose, né? Só passar de rir. Mas não tô fazendo a bicha pobre não, é a realista agora mesmo que eu tô fazendo, a bicha realista.
Gente, ó, passamos aqui na Havana. Tá mais em conta, Vander? Havana? Tá, muito mais em conta. Tá 50% mais barato do que no Brasil. Ó, uma caixa com 12, tá 1.800 pesos, que vão dar quantos reais? 54 reais. Uma caixa com 12. E o doce de leite, então? Oh, graças. O doce de leite tá 20 reais. Olha, ó. Já convertido, né? O pote com 20 reais? É, o pote 20 reais. Gente, achamos uma loja de suplementos aqui, ó. Olha os preços. Deixa eu ver se eu consigo chegar no preço ali, ó. 4.720 pesos. Um whey.